E continuam as reuniões preparatórias sobre o trajeto que a tocha olímpica vai fazer no Brasil. Hoje os encontros de planejamento foram em Recife, Pernambuco e Natal, no Rio Grande do Norte. A repórter Carolina Becker acompanhou. Aqui no Rio Grande do Norte, a tocha passa por 7 cidades a partir do dia 4 de julho. Nessa reunião preparatória, aqui na cidade de Natal, na Escola de Governo, participam autoridades municipais, estaduais, além dos ministros do Turismo, Henrique Eduardo Alves, e do Esporte, Jorge Hilton. Mais cedo, na reunião preparatória na cidade de Recife, em Pernambuco, o ministro Jorge Hilton disse que a ideia do revezamento da tocha é nacionalizar os Jogos Olímpicos.